O Partido Social Democrata Alemão não vai fazer parte de uma coligação governamental. Martin Schulz garantiu que não está disponível para prolongar por mais 4 anos a grande coligação com a CDU de Angela Merkel. O líder afirmou que o SPD recebeu um mandato claro dos eleitores para ir para a oposição. Acredito que Martin Schulz e a direção estão certos, pois o SPD, na posição de parceiro minoritário numa grande coligação, não seria capaz de reformular o seu perfil. Penso que Martin Schulz é muito recente na política alemã para ser responsabilizado por este resultado. Penso que o motivo do resultado é uma fraqueza no SPD. Existe uma certa disposição neste país. Penso também que Martin Schulz é o candidato certo para a oposição. Sem os socialistas, Angela Merkel tem de coligar-se com o Partido Democrático Liberal e com os Verdes, a chamada Coligação Jamaica. O SPD não o fará novamente, mas Martin Schulz vai ficar e tentar a sua sorte na oposição. Para a Alemanha, os sinais estão na Jamaica, mas qual será o preço político durante as negociações? Lutz Vaupel, Euronews, Berlim.